Bom, bom dia, tarde, noite, pessoal. Quem estiver ouvindo isso. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Kai, e o vídeo de hoje é um aforisma filosófico. Não é de anime, não é de série, ele é de pessoa. O aforisma filosófico foi um pedido, né, de um colega nosso, o Pedro, de Discord, do canal também. O Pedro, ele tem umas conversas comigo muito boas, a gente troca ideias sobre assuntos muito complexos. E dessa vez ele selecionou um aforisma de um budista, né? De um pensador budista, de um monge budista. Suponho que seja monge. E eu achei fantástico, assim, uma frase incrível, ao mesmo tempo que ela dá um bom debate, tá? Então não é nem filme, nem série, nem anime. É uma pessoa, de fato, né? Mas ainda é F, tá? Só que é uma F só na parte AF, não é AF no sentido anime friends. Anime Friends, não. Não é aforismo filosófico e não é de anime, né? Então ele é só um AF. Eu não vou colocar ele. Não, eu coloco. Não, AF vai ser. Eu não sei se eu coloco ele na playlist dos AFs de anime. Acho que não. Não vou colocar na playlist dos AFs de anime. Eu vou deixar ele meio isolado assim, mas ainda com o AF no parentezinhos pra identificar. Porque é um AF, né? Tá dentro do canal, o quadro do canal, né? Que é o canal de aforismo filosófico. E ele tá também fazendo esse favor pra mim, porque senão eu estaria fazendo o NM, né? Que é o Narrativa Musical. Mas essa semana e semana que vem eu vou fazer a F mesmo, porque eu achei uma frase legal também em outro anime. Anime não, série. E se tiver mais alguma aí que aparecer, eu também coloco, né? Mas enquanto isso eu vou apenas sem a Narrativa Musical por um tempo. Depois eu pego. A Narrativa Musical é bastante secundária, em certo sentido. Mas pra preencher lacuna. Apesar de eu achar divertido fazer. É meio estranho fazer o Narrativa Musical, porque eu fico fazendo um negócio que. Bom, não tem música, né? É tipo, narrando o que a música fala, a letra e tal, e comentando de maneira breve, sucinta, no melhor possível. Sobre as músicas que eu gosto, ou que eu já ouvi, ou sugestão de música também, talvez uma hora, caso alguém queira sugerir. Mas o narrativo musical mas é por. Porque eu gosto de música, cara. Eu gosto de música, é legal fazer. É que a música ela tem muita mensagem, sabe? Daí você meio que subestima. E você pega várias bandas aí, vários cantores, várias obras aí que são fenomenais e você só menospreza. Então é legal dar esse destaque para as músicas, que as músicas são poesia na carne, né? Literalmente. Mas voltando aqui para a frase, agora a frase mesmo, vou gravar a tela para vocês e jogar a imagem já para vocês verem a frase inteira. E gravar a tela assim, agora assim tá bom, acho. Dá para ver inteiro aí, né? Não deve estar com a câmera na frente. Tem a imagenzinha de menor, né? Que não deve estar. Deixa eu ver, dá pra conferir aqui também. O diabo, não dá não. Não é uma coisa que a. Mas acho que dá, ela deve estar bem por quanto que é a câmera. Mas a frase é essa em japonês, né? Aparentemente, e traduzido para então português, né? E é do Shinran Shonin. Shinran Shonin. Quem é Shinran Shonin? É um monge budista. Eu não conheço. Mas se você quiser pesquisar aí, a biografia do cara e tal. Eu já pesquiso no Google só para ter curiosidade, para ver quem ele é. Mas a frase dela é legal. Depois de falar a frase, antes de debater a frase, eu falo do monge um pouco, tá? Então, neste mundo tão transitório e instável. Como uma casca em chamas. Casca, nossa, como uma casa em chamas. Casca foi interessante. Mas como uma casa em chamas, habitado por seres humanos feitos de paixões mundanas. Rima, né? Da hora. Tudo é falsidade, tolice e absolutamente desprovido de verdade. Só o Nembutsu é verdadeiro. Tá? E essa parte grifada aqui não é destaque, tá? Só tá, ele foi, entregou a frase assim, mas eu não tô dando essa parte em destaque vermelho como se fosse destaque de verdade. O que importa mais aqui é o contexto mais amplo, né? Só cortar aqui pra pesquisar quem é o Shinran. Shinran Shonin, eu já ouvi esse nome, tá? Shinran Shonin não me é estranho. Monge, japonês, budismo. Também chamado de Hong. Hongpa Hong Wangpi. Hong Wangji. Família aristocrata, do ramo do clã Fujiwara. Então, ele é um ex-aristocrata, nasceu em. Cara, ele é do século XI, velho. Antigaço. Antes das guerras de unificação. Nem lembro que período do Japão é esse. É de 1263. É meio contemporâneo de Tsongkhapa. Tsongkhapa é um monge tibetano. É do Gelug, né? Do budismo Gelug. Eu estudei bastante Tsongkhapa. Tsongkhapa é dessa época também. Mas o Tsongkhapa, ele é um dos sucessores, por assim dizer, do budismo Madhyamaka. Madhyamaka do caminho do meio do Nagarjuna. E esse Shinran, eu acho que ele é mais terra pura, se não me engano, porque o próprio Pedro, ele é vinculado ao terra pura, né?
Mas se não for terra pura, acho que não é Zen budismo, que no Zen budismo aqui não deve ser tão forte nessa época, tá? O Zen budismo é mais tardio, eu acho. Não sei qual é a, digamos, a variação do budismo que ele pregava. Eu sei que ele é budista, eu sei. Eu não sei qual é a variação. E, logicamente, ele é um budista que preza muito o Nembutsu. Nembutsu é a palavra de Buda, né? Lembrando que Buda, a palavra de Buda ou a figura de Buda, ela é apenas um horizonte. Ela não é para ser apreendida, tá? Ela não deve ser materializada. Ela deve ser apenas uma referência de caminho, como se fosse um sol. Mas, ao mesmo tempo, você usa esse sol não para ir em direção a ele, tá? Mas para contextualizar a iluminação que o sol ajuda a você, pelo sol em si, ter nas sombras ou na terra, tá? O sol, ele não é que nem um inseto que vai em direção à luz. Não é essa ideia. A ideia é que a luz de Buda seja uma espécie de ensinamento em si, que é a ação, ou a posição, ou talvez mesmo a intenção. É a ação em estar buscando a iluminação. Não é seguir Buda como se fosse iluminado. Apesar de ter alguns budistas que fazem isso. Vão como se fosse, não é crítica isso, tá? Mas como se fosse um centro de gravidade para circundar em volta da sabedoria de Buda. Mas Buda, ele é sempre apenas uma luz que ajuda a iluminar um cenário ou ao qual você mesmo tem que se tornar luz para iluminar também. Tá? Você tem que se transformar a luz e não pode depender da luz do outro. Tá? Iluminação individual, iluminação não é coletiva. Não tem como aderir à iluminação de um outro, não tem transmissão de iluminação. Não é contagioso. Então, no caso do Nembutsu, e é por isso que fala ali que Nembutsu é verdade, porque apenas a luz é verdade, porque apenas a iluminação é verdade, porque apenas o esclarecimento é verdade. Então, já estou começando pelo fim da frase, porque de fato é como se o Buda ele conseguisse, nesse sentido, ser, entre aspas, uma espécie de messias, tá? Bem, entre aspas, uma espécie de referência. Apenas como iluminado, né? Que é aquele que alcançou a iluminação, mas ele não é literalmente algo a ser repetido, porque repetido não existe, você tem que alcançar por conta própria. Aliás, grava a tela pra vocês verem o que eu tô vendo aqui, porque senão, né? Sacanagem. Então, até aqui a primeira página, acho que eu achei, do Terra Pura mesmo, tá? É um documento sobre o monge Shinran Shonin, que é um mestre japonês, né? Do século XII. É, 11 ou 12, 13, não sei. Tá por aqui. É século 11 ou 12. E aqui é legal pra vocês darem uma lida, se pá. Né? Pesquisem no Google rapidamente, dei uma lida, não vou ler em voz alta nem nada, porque a ideia não é fazer biografia do cara, né? A ideia é debater a frase. Mas pesquisem um pouquinho, que é legal, é da hora mesmo, é divertido. Eu talvez leia mais tarde, ou não, não sei. Depende do meu humor, ou da minha. Sei lá, depende. Eu sou meio Zé Ruela, mouse. Mas falando pra frase em si, a frase em si, né? Vai ter logicamente um resumo no título, porque acho que ela é grande demais pra colocar no título, impossível de colocar. Então vai ter uma interpretação livre minha no título, mas na descrição vai estar corretinho, tá? Vou datilografar ela aqui na descrição do vídeo, bonitinha. Mas vamos lá. Frase. Neste mundo. O que é neste mundo? Temos aqui uma localização espacial. Então temos um perímetro. O que é esse mundo? Aí tá o macete. Já que você tá tendo por natureza, por contorno, por linguagem e por consideração um contorno, você tá determinando o mundo. Então, neste mundo, aí ele desdetermina. O que é desdeterminar? Ele primeiro determina, que é um local espacial para dar uma direção de pensamento, uma direção de debate. E depois ele fala: o mundo, apesar de ser um mundo, de ter uma identidade de mundo, é uma identidade transitória, ou seja, não tem essência. É como se fosse linguística. Falamos que essa localização geográfica, contorno de linguagem, que esse contorno de significado é um mundo. Esse mundo você entende como um planeta, talvez, se você for da astronomia. Se você for alguém do espiritismo, você entende o mundo como a alma. Se você for alguém da filosofia, você entende o mundo como questionamento, como a indagação. Se você for da área das ciências mais duras, você vai entender o mundo de várias perspectivas, da física quântica como emaranhado de partículas complexas, da física de Einstein, que é a... Qual é o nome? Alguma coisa do tempo? Cara, esqueci do tempo. Relatividade. A relatividade, um contexto relativístico, você vai ver através do macro, da velocidade da luz, das partículas mais rápidas e dos fenômenos absurdos como buracos negros e outros fenômenos mega gigantescos. Então tem várias perspectivas para você entender o mundo. Neste mundo, é você lendo e automaticamente pensando com a sua cultura, com a sua identidade e falando:
Que mundo? Aí ele chega e fala, tão transitório e instável. Aí ele fala de maneira genérica, neste mundo, qual mundo? Qualquer mundo. Tanto faz qual mundo você defende, qual mundo você observa, qual mundo você acredita. Todos os mundos que são automaticamente indicados, apontados, determinados, contornados, materializados pela palavra, pela linguagem, ou pela experiência corporal, ou de cognição, ou de intelecto, ou de moral, não interessa. Qualquer experiência que você tenha no sentido egoico, no sentido individual, de perspectiva, perspectiva no caso de uma consciência, talvez, essa consciência vai perceber o quê? O mundo, e vai perceber também a instabilidade. O que é instabilidade? É você não ser dogmático, é você não ser alguém que caga a regra e verdades, né? Que fala a verdade, é isso, ponto final. Né? Que é instabilidade? Instabilidade é estar aberto ao debate. Só isso, abertura ao debate. Ponto. Abertura ao debate automaticamente torna aquilo que está em debate transitório. Transitório por quê? Porque ele ainda não assumiu uma forma definitiva. Se o mundo vai assumir uma forma definitiva, essa é a questão. Será que o mundo assume uma forma definitiva? E qual mundo estamos falando? Do mundo como um todo, o mundo acima da humanidade, o mundo cosmológico, o mundo da cúpula celeste, ou do mundo particular, seu no seu quarto, com a sua cultura, com a sua linguagem, com os seus valores, com seu gato de estimação, com seu cachorro de estimação, com seus livros. Esse mundo literalmente egóico que atende pela posse, que atende pelo pertencimento das posses junto ao indivíduo, ou seja, sou dono dos livros, sou dono do meu nome, sou dono da minha roupa, sou dono dos meus valores, sou dono das minhas intenções, ações, consequências, energias. Você pode criar um indivíduo muito forte. E aí esse indivíduo também é um mundo. O mundo não é uma bola, o mundo não é um globo, não é um objeto geométrico, tá ligado? O mundo é um conceito de determinação de relação interno-externo. Tudo que é externo é mundo, tudo que é interno compõe o mundo. Compõe, interpreta e materializa o mundo. E o que é externo, já que ele é materializado, por sua vez, vira representação e ao mesmo tempo referência, que por sua vez materializa o interno. É um joguete de via de mão dupla. Você materializa o externo e o externo te materializa. É como se você tivesse ali moléculas orgânicas que materializam o DNA e o DNA materializa a percepção da natureza. Tá? É um jogo um tanto científico, nesse caso, que eu estou usando metáforas científicas, de jogo de via de mão dupla. Né? Aliás, eu estou gravando a tela no. Ah, não, parei de gravar. Tá. Mouse aí, errei o lugar aqui. Na época eu devia estar. Devia estar com a cena 4 aqui. Que é legal estar com a cena 4. Vou fazer isso aqui. Então, o ponto é, neste mundo, conceito genérico de entendimento existencial, onde aquilo que é mundo é literalmente a bagagem que você carrega de consciência e de cognição sobre todas as coisas que te afetam no sentido de identidade. Se você desconstrói essa identidade, as coisas mudam o modo como te afetam, altera o modo como te afeta. Nessa perspectiva do monge Shinran, ele está convidando vocês a desconstruir o mundo ao qual vocês estão presos como verdade, solo e sustentação. É um convite. É um convite e uma afirmação ao mesmo tempo. Então, o mundo, de acordo com a perspectiva dele, do budista Shinran, do Terra Pura, o mundo é transitório e instável, como uma casa em chamas. A casa que você habita tá pegando fogo. Ela demora a pegar fogo. Tipo, tem coisa que queima mais rápido, tem coisa que queima mais devagar. Tem chamas que duram anos, tem chamas que duram semanas, tem chamas que duram minutos, segundos, instantes. O ponto é, a casa não vai estar mais lá. Ela é transitória e instável. Quando o fogo deixar de varrer a materialidade, o dogma, a verdade, a sustentação desaparece. O que toma o lugar da sustentação? A transformação. O que é a transformação? É a apreensão transitória em si da outra identidade, também transitória, efêmera, que é uma forma temporária. Consequência da queimada da casa. Cinzas, por exemplo. Ou talvez concreto fundido em lava, virando pedra energética plasmática. Ou mesmo evaporando a matéria física para se tornar partículas plasmáticas de maneira magmática, talvez, não sei. Ou ampla, até mais que magmática, expandindo mais e mais e mais. Até se tornar vaporosa, os átomos começaram a separar e os hidrogênios
se tornar as partículas mais simples. Hidrogênio é plasma, né? Como no Sol, né? Então você pode separar o carbono, separar os elementos vão se rachando, se segmentando e gerando uma emissão de energia. Essa energia é energia luminosa, energia de calor. Tô usando física, né? Tô usando física. Mas voltando para a parte menos física, né? Então a casa tem chamas. A casa está literalmente sendo consumida pela natureza de transitoriedade dela. Ela não tem identidade. Ela não tem essência. Ela é transitória. Transitória é a palavra para dizer que a casa não tem essência nem identidade. Que a casa é aquilo que você entende por verdade. Que a casa é aquilo que você entende por estabilidade, por dogma, ou por base, ou por essência, ou por permanência. Para o budismo, as coisas não permanecem. Ponto pacífico. Essa casa em chamas, habitada por seres humanos, feito de paixões mundanas. Aí é muito interessante, porque você está morando na transitoriedade. Você está morando dentro da transformação. E você está queimando, mesmo sem saber que está queimando. Claro que aí não tem a pegada trágica, dramática de ah, estou em chamas, dói, não sei o que lá, vou morrer carbonizado, não. A ideia é metafórica, obviamente, né? Então você está se transformando. A vida desgasta e decompõe você. Eu envelheci. Antes de ontem eu era outra pessoa. Ontem eu era outra pessoa. Há 10 minutos atrás eu era outra pessoa. Eu estou mudando e me transformando o tempo inteiro. A frase que comecei há 2 segundos atrás já era outra pessoa falando aqui. Porque eu não tenho uma essência imutável, permanente, eterna na minha identidade. Essa é a pegada de variação não identitária de um budismo mais desapegado do que é literalmente a permanência, né? A permanência ou a coisa mundana. Então a pegada é que ele usa a palavra mundana aqui, ó. A casa habitada por seres humanos. O que que são seres humanos? Vamos usar um conceito básico definindo a nossa espécie. Nossa espécie nada mais é do que Homo sapiens, pessoas que andam em duas patas, que pensam sobre as coisas, que entendem as coisas em certo sentido, que interagem com o mundo em certo sentido e têm uma vida de tal e tal modo. Não é superior à pedra, não é superior ao rio, não é superior ao ar, não é superior ao sol, não é superior ao macaco, não é superior ao cachorro. Você é apenas parte da existência. E a existência transcorre dentro de você, assim como transcorre dentro de toda a própria existência, que é tudo que existe, tá? E a existência, ela tem nome? Depende. Ela tem identidade? Depende. A identidade, ela é entendida como permanente? De acordo com as perspectivas budistas, são seres humanos tendo perspectivas budistas? Não. De acordo com a perspectiva de outras pessoas, sim. Você pode ter uma verdade científica, uma verdade de um cara que nasceu numa religião, por exemplo. Religião católica, religião sei lá, da Umbanda, não sei. Religião ali de uma matriz shintoísta, religião sei lá do quê. Cada religião tem a sua leitura. A pergunta, budismo é religião? Sim. Ciência é religião? Sim. O que não é religião? Não tenho a mínima ideia. Não tenho a mínima ideia que não é religião. Porque tudo para mim é uma parte de afirmação do ser humano sobre a existência. Então não é porque o budista pratica de tal jeito ou o católico pratica de tal jeito que o cientista não tá praticando também. Tá praticando. Qual o jeito e metodologia de praticar do cientista? Buda não tem divindade. Católico tem Deus. O cientista também não tem Deus. O cientista tem experiência e tem observação. Então ele observa o mundo, ele dá muito valor para a experiência externa do mundo, digamos, material, do mundo físico, do mundo que pode ser captado e medido. Isso, logicamente, com contornos de linguagem, com contornos de entendimento, com contornos de teorias. Essa teoria, ela é usada como base para provar conceitos de senso comum propagados como conhecimento, tá? Agora, o conhecimento é permanente. Assim como um bom filósofo chinês falava, eu falei assim, olha, porque é divertido. Qual a diferença de um cientista para um analfabeto depois de morto? Nenhuma. O cientista não tem nada que ele carrega depois da morte. Ele é uma pilha de ossos. E o analfabeto? A mesma coisa, ele é uma pilha de ossos. São duas pilhas de ossos. Não tem hierarquia. A natureza, ela é neutra. A natureza, ela não tem esse poder de tornar você especial. Você é parte. Você está na parte. Você está no todo e na parte ao mesmo tempo. E você não tem. Não dá para definir as coisas. Assim, em linguagem ou em conhecimento, você sempre tem a crença. E a crença sempre é religiosa. Então, a ciência e a religião, em sentido epistêmico, sim, ela é uma crença verdadeira justificada. É uma religião, tá? Agora, ela se aceita como tal? Não. Ela se aceita como alguém diferenciado que tem autoridade para talvez lidar com as complexidades da existência. E ela vai ser dogmática, ela vai ser antropocêntrica e gananciosa porque faz parte da própria natureza dela. Ela vai se sentir como, entre aspas, o caminho adequado.
O caminho da ciência é o caminho adequado. Ele é melhor que o caminho do budista? Ele é melhor que o caminho do católico? Ele é melhor que o caminho do cara que pratica Ubuntu? Do cara que pratica candomblé? É melhor que o caminho do cara que é Shinto? Não. São diversos. Num sentido social, tem consequências complexas. Que nem eu falei na aula uma vez. Se você tem uma epidemia e tem um médico ali, você vai gerar confiança naquele que tem ali alguma autoridade e vai dar poder para ele. Se você tem uma crise de fome, você dá poder para o agricultor. Se você tem ali uma crise de saúde pública e tem um agricultor e um médico, você dá preferência. E, no caso, status ou valor, ou, no caso, de algum modo, torna ele mais importante do que o agricultor, porque estamos numa pandemia. Se tem uma crise de fome, você dá mais importância para o agricultor do que para o médico, porque é o agricultor que vai produzir alimento. Então, a crise de fome não é uma doença do corpo, é uma doença da nutrição. É diferente. Médico não sendo agricultor. Se o médico é agricultor e médico ao mesmo tempo, melhor para ele. Ele faz as duas coisas ao mesmo tempo, é importante pra caramba. Mas de todo modo as pessoas elas ganham na sociedade pesos e contrapesos, pesos e medidas, pesos e utilidades. Quando você vê seres humanos habitando casas em chamas, essas casas são efêmeras. O mundo é efêmero, a vida é efêmera. Mas dentro das chamas, a dança existe. E a dança é a ilusão. A dança das chamas é literalmente o delírio da vida. E o delírio da vida é a cultura. A cultura não é superior ou inferior. A cultura é só uma expressividade da própria existência. Junto à dança orgânica da existência. Orgânica no sentido de ser vivo, né? Então, você é um ser humano. Um conceito de autorreferência imputado como algum tipo de escala de hierarquia ou de pilar de referência de ser superior, no caso. E é um humano que habita essas casas em chamas e. Os humanos, por sua vez, são feitos, compostos, nutridos por paixões. Paixões mundanas. O que é a paixão mundana? A paixão mundana é nada mais do que apego a delírios. É apego a ilusões. Paixão mundana aqui é você precisar de verdades, é você precisar de sustentação, é você precisar que as chamas aqueçam o seu corpo para você não ter frio. É precisar das chamas para cozinhar o alimento. É precisar das chamas para otimizar a metalurgia de metais, de artefatos metálicos em geral, né? Ou outras coisas também. O fogo pode ser para fazer cerâmica ou para fazer vidro, não sei, né? O fogo ele é o quê? A transformação. E a transformação é o quê? É a ilusão do humano de que ele controla a transformação através da vontade. A vontade é a própria chama mundana. Essa chama mundana determina a vontade, manifesta como se o humano fosse uma espécie de eco de Deus. De sombra de Deus, de clone de Deus falsificada, por assim dizer, chinês, né? Ou Paraguai, não sei. Essa é xenofobia, foi mal. De todo modo, você tem ali então o indivíduo que usa a potência da existência, se apega à potência da transformação e usa a transformação para afirmar que o que foi transformado e gerado pela transformação é importante. Ou seja, você usa o fogo e fala que a carne é essencial. Você usa o fogo e fala que o metal é essencial. Você usa o fogo e fala que o telescópio é essencial. Você usa o fogo e fala que alguma coisa é essencial. Tá? Então o fogo é literalmente a chama da vida, nesse caso, cooptada pela espécie humana, tá? Que é a paixão mundana em si. E aí ele fala, e é interessante, porque ele contrapõe tudo que ele falou até agora, né? Já que o ser humano contrapõe, na verdade, não, ele reafirma, né? Ele reforça. Então, você vive num mundo transitório, instável, que está em chamas. E, no caso, em transformação. Nesse mundo, tem seres humanos que habitam esse mundo em chamas, essa casa em chamas, junto a paixões mundanas, ou seja, desejos, delírios e ilusões. E aí ele fala com força, aí é a frase em destaque: tudo é falsidade, tolice e absolutamente desprovido de verdade. Aqui é para matar a pau, tá ligado? Aqui é para você literalmente bater com o pau na cobra e mostrar o pau. Ele chega e fala: ó, beleza, você está numa casa em chamas, você é um ilusionado, um ilusionista, um delirante. Delirante, você está em febre, você acredita em realidades que não são determinadas, que não são determinadas e duradouras, não são duradouras. Você está literalmente em autoinflação, não, autoinfligência, autoinfligindo sofrimento em você mesmo, se apegando a uma coisa a qual você não tem poder algum, nem de argumento, nem de decisão, nem de controle. Você não controla a existência, ela está em chamas. Você habita uma casa em chamas, você não apaga o incêndio, você queima junto. E esse é o ponto. Queima junto e, ao mesmo tempo que você cozinha, você morde o próprio braço para se alimentar. De si mesmo. É meio canibalismo, em certo sentido. Isso é meio gore, mas enfim. Você se alimenta de si mesmo, com o próprio ego, literalmente. Você morde o próprio rabo.
e se ilusiona na sua própria grandeza. Você se nutre com a própria existência e acha que a sua existência, por ser autonutrida, entre aspas, cíclica, e em cima de você mesmo, você cria uma espécie de bolha que te isola da realidade e se consome dentro dela até que você desaparece. Mas o ponto central é: tudo é falsidade, tolice e absolutamente desprovido de verdade. Falsidade, tudo bem, quer dizer que as coisas não são verdadeiras, não são essenciais, não são duradouras. Tolice é ofensa, tá? Ele chega assim, isso é um pouco arrogante do monge, tá ligado? Porque chegar e falar pra pessoa que tá na ilusão que ela é tola, quer dizer que você não é. Quer dizer que o interlocutor, aquele que afirma que o outro é tolo, de algum modo tem uma credibilidade maior do que aquele que não é. Tem alguma credibilidade maior do que aquele que é tolo, tá? Do que aquele que é tolo. Então, tolice é uma arrogância e aí tem ego. Então, se o Shinran, Shonin, realmente, de algum modo, expressou algum tipo de vangloreio, mesmo que indireto e completamente inconsciente, dizendo que alguém é tolo, apontando o dedo, ele começou a falhar na missão dele de ser monge. Que ninguém é tolo. Falsidade é apenas um olhar enviesado, tudo bem, um olhar, digamos, que vê coisas que não estão ali ou acredita em coisas que não têm essência. Agora, tolice. Tolice é pra ofender, tá? Tolice é uma palavra, não sei se a tradução é essa, porque logicamente a tradução do japonês pro português pode ter sido distorcida, mas isso aqui é ego, tá? Tolice é valor moral, tolice é valor hierárquico, então não usa essa palavra. Você não xinga o oponente, porque xingar o oponente é desqualificar o oponente. Se você desqualifica mesmo sem querer, você está se qualificando por contraste. Se você se qualifica por contraste, você não é budista. No sentido mais estrito senso de iluminação, você está preso no samsara, você está preso nos valores de julgamentos, você está extremamente dogmatizando ou materializando uma não neutralidade, tá? Então, não. Não menospreze o amiguinho. Nunca. Nunca, tá? E absolutamente desprovido de verdade, tá tudo bem ainda, porque desprovido de verdade ainda é narrativa, tá narrando ali. Tudo é falsidade e absolutamente desprovido de verdade? Ok. Tolice tem uma carga de idiotice, de falsidade e de ponto de vista consciente, tá ligado? Isso queima. Falsidade absolutamente desprovida de verdade é narrativa. Narrativa, tudo bem. Narrativa é como contar a história, como significar a história. Tolice é agressão. Então, corta essa palavra, por favor. Não faz essa palavra, que isso aí vai. Se o budismo, se ele falou isso mesmo, ou se o budista, ou se a teoria budista do Terra Pura fala isso, a teoria budista Terra Pura tá enviesando. É uma crítica minha, sobre a teoria do Terra Pura. Se a teoria do Terra Pura considera os outros menores do que ela, e se engrandecer, tornando os outros inferiores a ela, aí eu não praticaria esse budismo, porque é um budismo que acaba tropeçando nos próprios pés. Só esse disclaimer aqui. Mas agora indo pro fim. Só o Nembutsu é verdadeiro. E aí é interessantíssimo. Por quê? Porque a verdade não está, como eu disse no começo, no Buda. Está no processo do Buda. Está na experiência do Buda. E a experiência do Buda é a experiência de transitoriedade, de instabilidade, de abandono do sofrimento e das paixões mundanas, das paixões mundanas e sofrimento, abandono do sofrimento em si, abandono da tolice, entre aspas, tá? Não no sentido de idiota ou de ego, mas também abandono a tolice no sentido de ego, no sentido de identidade. É onde tudo é falsidade, mas nada tem de fato o contrário de falsidade. Não é porque tudo é falsidade que alguma coisa não é falsidade, tá? É, ou que falsidade se torna reificado e essencial, ou de algum modo um contorno que descreva a verdade. Falsidade não descreve verdade, falsidade é apenas narrativa, tá? Absolutamente desprovido de verdade é narrativa. Isso aqui é um modo de falar as coisas sem colocar pesos nas palavras. É uma retórica budista, tá? É retórico isso aqui. Não é para você usar as palavras como se fossem novos sóis, novas referências, novos pilares. Não é para você trazer das cinzas um novo tijolo, tá? É para deixar as cinzas irem ao vento. Você não pode usar as cinzas para construir um castelo de cinzas. Não é para usar o resultado das chamas e da desconstrução para criar um novo monumento, uma nova arquitetura, uma nova verdade. Não volta-se, depois que você desconstrói, você não volta para uma verdade. Se você voltar para uma verdade, seu processo de iluminação colapsou 100%. Você colapsa novamente no samsara, no sofrimento, no ego, na arrogância, no egoísmo e nas outras características específicas da própria vida em sociedade ou vida em ambição e ganância, tá? Então o ponto é aqui:
É pacificação, não é agressão, não é submissão, não é supressão, não é destruição. É pacificação, é olhar, é perspectiva, é autocultivo e é transmissão de um processo de ausência, de sofrimento e ao mesmo tempo compreensão da transitoriedade. E aí você me pergunta, e depois que eu compreender a transitoriedade, o que que eu faço? Você continua vivendo. Depois que eu continuar vivendo, o que que eu faço? Você deixa de viver. Depois que você deixar de viver, o que você faz? Você continua morto. Ah, o que que é melhor, morto ou vivo? É 20, 30 anos ou 40 ou 50 anos? Não tem melhor ou pior. Você simplesmente existe. Você existe segundo as suas necessidades biológicas de comer, beber e respirar. E por vezes interagir socialmente, interagir no mundo, interagir na sociedade como um todo. Você não torna a vida do outro pior. Você literalmente torna a vida do outro saudável, tá? Você é o mais possível generoso, o menos possível ganancioso. Você não tem posse, você não tem ego, você não tem vontade no sentido de controle, mas tem vontade no sentido de permanência tácita. De fluir, você tem a transitoriedade e a aceitação da transitoriedade, mas você não se apega a ela. Você não faz a transitoriedade pausar ou travar ou tomar controle da realidade. Isso aí seria um colapso. Não pode ser feito isso, porque não tem como fazer isso. Senão você não está iluminado, tá? Então essa frase do Shinran Shonin é linda, mas ela exige um grau de sabedoria, de maturidade, de aprimoramento espiritual, meditativo, mental, moral, intelectual e todos os outros aprimoramentos para se desapegar dos aprimoramentos. A pegada do budismo é você constrói um barco, atravessa o rio e abandona o barco. Você usa a moral, usa o intelecto, usa a sabedoria, usa os recursos materiais. Depois que você usá-los para atravessar o rio, que é o percurso, você abandona tudo isso. E você está despido, nu na realidade. E a nudez na realidade é o melhor caminho possível do budismo. Onde você faz parte da realidade, onde você está na realidade, onde você transita ao lado dela, onde você está em harmonia com o mundo. Não deixando que o mundo te torne literalmente cinzas inicialmente, mas você pode também meditar aí. E aí esse é um budista que encontra a paz na investigação interna, por assim dizer. Eu não sou meditativo, eu não sou budista, eu sou só um interpretador. Mas tem gente que encontra através da meditação e do aprofundamento da iluminação e da consideração constante dos conceitos e dos apegos e da vida e tals e tals e tals, filosofando ao mesmo tempo que meditando e emergindo, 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 para se iluminar, tá? E aí cada um escolhe um caminho. O meu caminho é simplesmente da vida. Eu sou o caminho do sofrimento, eu aceito a diversidade, aceito o sofrimento, aceito a agonia e não preciso necessariamente, pelo meu ponto de vista, meditar, pausar e contemplar. Eu contemplo ao lado, eu não contemplo no sentido de usar isso como método de existência. Porque tem pessoas que contemplam com o método de existência. Eles fazem a existência deles se tornar contemplativa. Eu contemplo de maneira mais afastada, de maneira mais descompromissada. É meu estilo, tá? Não que eu seja budista, novamente eu não sou budista, tá? Eu sou só alguém que leu essas coisas na faculdade e tal, e tem um pensamento um pouco diferente, talvez. Então essa foi a frase, tá? Essa foi a frase que o nosso colega Pedro pediu. Demorei 33 minutos porque é uma frase incrível e eu achei que devia debater ela com profundidade. E eu comecei lá pro final, né? Eu comecei lá invertida. Mas esse é meu entendimento dessa frase, tá? E posso estar completamente equivocado e também não tô nem aí se estou equivocado porque eu não tô aqui para debater verdades. Eu tô aqui para brincar com as possibilidades transitórias, efêmeras e em chamas, tá? Que nem a frase mesmo dizia. Se alguém tiver uma leitura adequada, segundo os ensinamentos, segundo o trâmite da prática budista, segundo Terra Pura, tudo bem, sua leitura é mais correta que a minha. Eu tô aqui só para fazer a minha parte. A minha parte não é ser dono da verdade. A minha parte é apenas fluir junto à minha leitura pertinente, de acordo com a minha perspectiva, que não quer que dominar a verdade de maneira alguma, tá? Estou aqui me entretendo e ao mesmo tempo respondendo ao convite do colega, né? E respeitosamente cumprindo a demanda, porque ele queria que eu debatesse e isso aqui ajuda ele. Pedro precisa disso, ele precisa desse tipo de fala. Para ajudar ele a lidar com a existência. A existência para ele é muito aflitiva, muito complexa, né? Pra mim também, mas eu tenho meu jeito de lidar, minha maturidade, minhas perspectivas, minha absorção. A iluminação não é transferível, como eu falei. Cada um atinge do seu próprio jeito. E eu não atingi iluminação nenhuma. Eu sou samsara na veia, tá ligado? Sou terra na veia. Tô aqui no mundo, sofrendo mesmo. E tá de boas. Mas eu só interpretando a frase ali do monge Shinran, tá? Então é isso, grato pela presença. Desculpa aí por me estender por 34 minutos longos, 34 minutos. Mas a frase é muito legal mesmo. E desculpa aí qualquer coisa e até a próxima. Até a próxima F aí. No próximo vai ser série, tá? Série. Beleza?
Falou, Zé, e até mais, galera.